Fala, tropinha! Seja bem-vindo a mais um vídeo no canal A Tropa Warriors, a tropa de guerreiros e guerreiras do esporte. No vídeo de hoje estou mostrando um pouco aí do treinamento do Mutante para o VMB Capoeira. O cara tá aí, ó, treinando bastante. Pelo que dá para entender, vai ser uma capoeira boa, uma capoeira de contato, que é isso que muitos querem assistir, que tá faltando no cenário, uma capoeira com trocação. E é isso que a gente quer ver. Espero que nessa competição seja uma luta muito boa, né? Quem sabe aí, VMB Combat. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined. Cause I feel I got the blessing, persistence and obsession. That's how you keep progressing, I already learned that lesson, yeah. Don't change it. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho, que aqui a gente posta tudo sobre diversos atletas de vários esportes. Até o próximo vídeo, fui! You can't stop what's moving. I'm changing.